Eu sou Chico Abelha, hoje é quarta-feira, 22 de dezembro de 2004. Você está sintonizado na sua regional lobatense 95.5, transmitindo de Monteiro Lobato, São Paulo, mais uma edição do nosso programa Estrelas da Mantiqueira. Faremos hoje uma homenagem a esses heróis anônimos que são a razão de ser desse programa. Hoje, além de ouvir, nós vamos ver esses artistas da enxada e da foice, esses trabalhadores da viola, incansáveis na arte de costurar a colcha de retalhos que é o interior desse nosso Brasil. Do trabalho que o senhor faz, seu Zé, qual é o que o senhor gosta mais? Ah, eu estando com saúde, é qualquer serviço que pintar, eu estou fazendo e dando risada. Divertimento para mim é o serviço. Com quantos anos o senhor está? Eu? É. Dia 2 de julho, 80. Eu sou de 25. Quando o senhor fica doente, o que, que o senhor faz? O senhor conhece umas plantas no mato para se tratar ou o senhor vai no médico direto? Eu fui umas três vezes. As três vezes é só gastar, pinchar uma bolsa fora de tudo quanto era remédio, que ia bebendo, não fazia enfeite, abandonava. Eu estava com os dois rins funcionados, curou eu com a uva braba. É um remédio que eu acho que enquanto eu tiver vida, para onde eu for morar, eu carrego. E essa casa aqui que o senhor mora, seu Zé, ela é feita de bloco? Eu não boto fé em casa de bloco. E chegar e dar uma paulada assim, quebra tudo, põe uma casquinha só, um oco por dentro. Seu Zé, o senhor está satisfeito com a vida que o senhor tem? Graças a Deus. Vivo tranquilo. E o que é que lhe dá essa tranquilidade? É o meu trabalho. Todo mundo foi ajudar eu com as vortas. E o meu sonho da vida foi cantar mesmo, que desde a idade de 7 anos, antes de fazer isso aí, eu já cantava, já tocava. As fantasias a gente põe porque o povo pede pra gente pôr, mas que a fantasia não manda nada, manda é o ser nosso. O que vale é a gente por dentro, né? É a gente por dentro. Thank you.
isso aí. Porque eu sou aposentado, né? Pela Tancelá e Paraíba. Agora aqui eu tenho quebra-galho, tem aí um corte de cabelo que a gente faz, né? Tudo sábado e domingo. A gente ganha um dinheirinho aí, a gente conserta uma máquina de costura, fogão a gás eu conserto aqui também, né? Eu passo roupa, né? Isso aqui é roupa que eu faço, né? Eu não quero ter outra coisa, não. Moto não quero, carro não quero, não. Só uma bicicleta. É o sonho meu. E quando eu estou rodando a bicicleta, estou muito feliz. Mas de tudo o que eu tentei conseguir, consegui. Olha, hoje estou com 72 anos, mas a minha vida, eu percebo que a minha vida está completa. Toki ni wa aha no nai kono ni. Se eu pudesse andar com a melancia de um lado aqui, ou a abóbora daqui para aparecer, eu aparecia. Eu gosto das coisas coloridas. Eu sinto grande, viu, gente? Não pequeno. Aha no nai koni nai kanarai. Eu levo tudo na brincadeira, não tenho nada a sério. Não levo nada a sério. Tokiniwa. Tinha um marido que era namorado, marido, companheiro, era tudo na minha vida. Ele era japonês. Eu nunca achei o amor da minha vida depois. Outro amor assim. Eu acho que tem que a gente encontrar a pessoa, olhar nos olhos e falar: é esse. Como mulher simples que eu sou, eu como de tudo, eu durmo bem, eu vivo bem. Olha, eu tenho 60 anos, gente. E eu, graças a Deus, não sofro do coração, não tenho colesterol, não tenho diabetes. Eu tô bem com a vida. Tô bem com a vida. Bom dia, amigos ouvintes, e até a próxima quarta-feira. Vamos chegar lá pra dentro da casa? Então, aqui é o fogão de lenha, que ele tá desativado agora porque a gente não tá tendo tempo de fazer comida por causa desse filme, exatamente. A aguinha da mina, né? A biblioteca aqui, porque na hora de folga, como a gente não tem energia elétrica aqui, o que a gente faz é ler. Eu acho que quando a gente fica no mato, a sensibilidade da gente muda, né? Então, uma simples lâmpada que acende na hora que ficou escuro já interfere na gente. Se a gente fica regulado pela luz do sol, na hora que fica escuro, dentro da gente já começa a ficar com sono, então a gente já vai querer dormir, então a gente pega o ritmo natural. O banheiro funciona da seguinte maneira: a gente vai no buraco aqui, depois, para não ficar o cheiro, a gente pega a terrinha e bota em cima, né? Ah, você perguntou, né, quando enche? Então, quando enche o banheiro, a gente pega com uma cavadeira aqui, pega o esterco e joga de volta lá na planta, lá na horta. A horta aqui não tem muito cara de horta, mas é que eu deixo também os matos crescer, porque eu acho que eles fazem parte. Inclusive, tem muito mato que é mato de comer, que o povo não dá muito valor, mas é uma comida saudável. Aqui, ó, você pode chegar aqui, ó. Esse aqui, por exemplo, é o caruru. Isso aqui é muito gostoso de fazer refogado, fica igual um espinafre, né? Essa sementinha também é muito nutritiva, tem até proteína dentro dela. Pode comer cru e pode comer refogado. Essa aqui é a serralha, ó. Essa aqui é muito gostosa, para quem gosta de amargo, deliciosa. Tem uma outra aqui, ó, que é boa de fazer salada. É a Ora Pro Nobis. Bem gostosinha também. Fogão de lenha? Ah, porque a comida fica mais gostosa no fogão de lenha, né? Aí não tem nem dúvida.
E é uma coisa também, é o ritual do fogo. Todo dia acender o fogo é uma coisa assim que acho que faz parte do instinto do ser humano, sabe? Sim. A relação com a água, sabe? Assim, tomar um banho gelado. Inclusive aqui, eu só tomo banho no rio, né? Ah, tá. Que eu acho que a gente, quanto mais perto ficar dos elementos, eu acho que mais harmônico a gente pode ser, né? Olha, essa casa é como se fosse a materialização de um sonho. É assim, uma casa de tipo João e Maria, né? Conto de fada, aquela coisinha que a gente olhou cada detalhe, cada janela é como se fosse um quadro. Olha, as casas que eu construo, eu procuro fazer o máximo com o material que está disponível aí perto da gente, né? A terra, os troncos de árvore e as pedras. Eu acho que a natureza sempre está colocando as coisas ali, sempre ao alcance da mão. Com a terra, a gente faz o pau-a-pique e o adobe. O adobe é aquele que vai na forminha que a gente forma a terra e ela vira um tijolo, sem passar pelo fogo. E depois tem o pau-a-pique, que é aquela estrutura cruzada de bambu. E depois a gente coloca uma massa de terra. E é isso que me dá saúde, é o machado, é a foice, é a enxada. Você pode ter certeza. Não, seguro saúde eu não tenho, eu tenho saúde. Quando eu tinha uns 20 anos já, eu percebi que eu era incompatível com o tipo de vida que tem na cidade, esses negócios de tomar ônibus, andar no trânsito, beber água com cloro e flúor. Eu acho de verdade que precisa de coragem para viver na cidade, não aqui no meio do mato. Uhum. Então eu misturo as minhas experiências com essas experiências das pessoas da roça, né? Quando eu vejo um mutirão, eu sinto uma coisa tão boa dentro de mim, que eu acho que o mundo podia ser um mutirão. As pessoas podiam perceber os interesses comuns, se juntar e fazer. Uhum. Ah, eu me divirto dando risada com as pessoas que vêm aqui, porque aqui é um lugar muito forte de natureza. As pessoas acabam entrando em contato com coisas, aspectos novos delas mesmas, né? E que na cidade não tem lugar para expressar com fantasia e com... A gente bota a roupa, bota o que tiver na cabeça e bota pra fora. O brasão postal do vazio. Rejebi espatné com a letra espanha. Rebeti. Taková je příčina krásu, že nevnímá, dneska už neocení žádné umění. Então, eu quero mostrar para vocês que estão aí na cidade como tem coisas simples e fáceis da gente fazer para a gente ter saúde, para a gente ter equilíbrio, para a gente viver numa boa. É isso que eu quero mostrar com o programa Estrelas da Mantiqueira.